mais simples que isso. Sabe o que está faltando? Pausa. Respirar. Olha como a gente fala. Pausas. Eu alongo uma sílaba. Por quê? São ferramentas de expressão. Eu não estou falando igual aqui a mulher do Google. É diferente, né? Então, é diferente, né? A gente acentua. Então, se a gente... A analogia como funciona, né? Se a gente pensar nisso, então pausa. Tava ótimo, mas... Então, se a gente não fizer uma pausa, tanto quanto nota longa, ou uma pausa mesmo, sem nada, o cérebro, ele acha que é para executar aquilo em modo contínuo. Então, a gente tem que dar uma parada para ele buscar alguma coisa, para ele nos oferecer outra ideia. Senão, a gente vai ficar ali o tempo todo, porque ele é executador. Se a gente não chamar, tá bom? Então, pense nisso. Esse é o Alex, o Sassel.